Continuando, vamos lá. Um, dois, três segundos, galera. 3 segundos de load. Galera, é o seguinte, estamos de volta aqui no PlayStation 5. E galera, tô com vários games aqui interessantes aqui pra gente analisar a questão de velocidade do console, que tá muito insana mesmo. Eu tava jogando aqui, ó, o Spider-Man, que é o remaster agora do PlayStation 4 pra PlayStation 5. Deixa eu até visualizar aqui pra vocês. Acho que assim fica legal pra vocês verem. Não sei se tá focando aqui pra vocês. Quando eu viro aqui meu rosto, pode ser que não foque tanto. Mas galera, é muito rápido o tempo de load desse game, galera. É insanamente rápido. Deixa eu ver aqui se a câmera tá boa pra filmar. Quero que foque aqui. Aqui é a minha área assim, de setup. Já tem até o Homem-Aranha, uns Homens-Aranha aqui. Esse aqui, galera, é o de PlayStation 4. Esse aqui é o de PlayStation 5. Versão de PlayStation 5 que vem junto com esse aqui, né? Do Miles Morales, que também é rápido pra caramba. Eu instalei também, galera, o The Last of Us no SSD para ver o tempo de load, que demora pra caramba pra carregar. Vocês sabem como é que é, desde o PlayStation 3, desde o PlayStation 4 e agora no PlayStation 5 deu uma melhorada nisso. A gente vai testar isso. Mas vamos aqui no Homem-Aranha pra vocês verem. Olha só a velocidade disso. Não vou nem editar essa parte, tá, galera? Vou nem ter corte nessa parte, que eu quero mostrar pra vocês a velocidade que tá de load aqui. E também a qualidade gráfica. Eu gravei um vídeo anterior sobre isso, tá? Tem como é que vocês assistem? Ó, já abriu, já entrou no menu, não tem nenhum load carregando. Remaster, vamos lá. 87%. Continuar o jogo. Vamos lá. 1, 2, 3. Abriu, tá vendo? É muito rápido, galera. Vamos de novo aqui, ó. Pera aí. Não, isso aqui vocês têm que ver de novo. Eu vou até melhorar aqui o ângulo aqui. Beleza, acho que aqui dá pra ver, né? O foco realmente não é eu, que sou a maravilha, a beleza do vídeo, não é eu, mas sim o jogo. Beleza, vamos lá. Ó, vou sair de novo. Vou entrar aqui de novo no jogo, ó lá. Continuando, vamos lá. Um, dois, 3 segundos, galera. 3 segundos de load. Vamos mudar aqui o traje dele. Que tem, agora sim dá pra gente usar aquele traje do filme novo do Homem-Aranha, né? Que foi pra mim um dos melhores filmes do Homem-Aranha que eu assisti, ó. A gente tem o traje aqui, que é o uniforme ao contrário. E a gente tem o traje que ele pegou com a tecnologia da Nano, né? Nanotecnologia do Tony Stark lá, quando o Dr. Octopus clicou nele. Então, beleza. Agora a gente vai mostrar uma coisa bem interessante pra vocês aqui. O jogo, que já mostrei também na minha gameplay anterior. O jogo tá o seguinte, galera. Imagem. Tá em RT desempenho. Ray Trace com desempenho 60 quadros por segundo. Mas não tá em 4K, mas tá com a qualidade muito boa. Temos aqui também desempenho, né, que não tem 4K também. E temos o modo 30 quadros por segundo com resolução 4K. Aqui no caso tem 4K também, né? Deixa eu ver aqui, ó. Técnicas temporais fornecidas uma imagem em 4K a partir de uma resolução inferior. Beleza, mas só que é uma resolução inferior. Agora aqui é a resolução que eu já tinha deixado, que é com Ray Trace 60 quadros por segundo, que fica insanamente boa, galera. Olha só isso. Não sei o quão vocês estão vendo aí, ó, né, viu? É muito top isso aqui. Jogar Homem-Aranha 60 quadros por segundo, galera. Olha, insano. E galera, eu vou sair do Homem-Aranha, vou entrar em outro jogo, mas antes, vamos mostrar aqui pra vocês o tempo que tem esse jogo aqui sem load, cara, sem load. Vamos lá. Ó, eu tô aqui nessa região aqui, galera. Agora aqui a gente vai pra outra região, a gente vai pra região um pouco longe. Vamos lá, hein? Vamos contar junto de novo. Um, dois, três. 3 segundos, galera. Meu, é muito surreal, galera. 3 segundos pra carregar de um canto pro outro, galera. É surreal isso mesmo, galera. Olha só isso, cara. Ainda 60 quadros por segundo. Taxa de atualização muito boa. Olha só como é que tá o chão aqui, ó. Antigamente, galera, nos outros games, no PlayStation 4, isso aqui ficava renderizando quando você caía aqui, ó. Ainda tava renderizando algumas coisas. Aqui não renderiza nada. Nossa, galera, tá insano isso aqui, ó. Vamos entrar no The Last e ver como é que tá o tempo de longe do The Last. Aqui é muito rápido, então já vou sair e já entrar para outro jogo. O The Last é o seguinte, galera, o The Last eu quero testar com vocês aqui pelo fato de que eu instalei ele no SSD pra ver se muda alguma coisa. Ele tava no HD do Play 4, agora eu mudei pro SSD, vamos ver. Vamos abrir o The Last, que aqui no PlayStation 5 é assim, galera. A gente sai do jogo, entra no outro e é muito rápido, é surreal mesmo a velocidade aqui do PlayStation 5.
Vamos ver, hein? Vou deixar você editar aqui pra gente ver quanto que vai demorar. Porque a gente, quem já jogou The Last sabe que aqueles vagalumes chatos que fica ali na cantinha da tela fica horas. É quase 2 minutos, galera. Quase 2 minutos pra fazer isso aqui. Galera, eu pausei aqui, mas não foi nada, não interferiu em nada aqui, tá? Só mexi no ângulo da câmera. Agora, assim que é o tempo que a gente vai saber se vai mexer alguma coisa ou não. Vamos lá. Qualquer botão. Porque eu botei o jogo do começo, então tá no prólogo. Vamos lá. Vamos ver se vai demorar bastante. A gente vai contar aqui junto. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 segundos. 6 segundos, hein? Foi rápido. Tá no prólogo do jogo. Eu não passei meus saves pra cá. Não sei porque não veio. Depois eu vou tentar mexer nisso aí. Vamos lá. Mas o jogo tá bonito pra caramba aqui também no PlayStation 5. Deu pra ver que foi 6 segundos só. Mas quero ver em outras ocasiões, né, galera? Vamos ver em outras ocasiões. Aqui tem um monstrengo aqui. O jogo tá bonito pra caramba, galera. Aquela famosa cena lá. Bom, galera, eu pulei o filme, porque não é a intenção não é fazer gameplay aqui do jogo, é fazer testes gráficos, testes de velocidade, testes de desempenho do console. Então, eu pretendo fazer uma série agora do The Last of Us no PlayStation 5, pretendo sim, mas aqui é mais para fazer teste de desempenho do jogo. Vamos lá. Aqui a gente tá com a tese aqui agora. O jogo tá bonito aqui, meu. Tanto no PlayStation 4 quanto no PlayStation 5, esse jogo já é bonito. Desde a época do PlayStation 3 já é bonito, né, esse jogo aqui. Mas agora que esses novos consoles, né, ficou muito mais insano. Jogar o The Last of Us com esse controle aqui, né, que é o DualSense, nossa, é outro nível, né, galera. No PlayStation 4 tinha a luz aqui, ó, e eu ficava impressionado com a luz que tinha aqui no PlayStation 4. Inclusive, eu nem sei se eu tô com o controle aqui com o DualShock 4, se tá por aqui, deve estar por algum canto aí. Então, o DualShock 4 tem a luz aqui, galera, que quando a gente morria, ficava mostrando aqui as cores da luz. Era muito interessante isso aí também. Nossa, mas aqui dá pra me perceber, galera, que as ruas, o ambiente do jogo tá muito mais bonito, tá muito mais rico mesmo. Realmente o PlayStation 5 tem um poder aqui e os consoles da geração passada não vão conseguir ter aí mesmo. Nem a gente colocando SSD. Outro jogo que também queria mostrar pra vocês a velocidade aqui do console, galera. Nada mais nada menos que é o Spider-Man Miles Morales. Esse jogo aqui já foi feito também pensado no PlayStation 5, né? Então ele já tem uma capacidade insana também de velocidade. A gente vai testar ele. Esse aqui já é jogo totalmente de PlayStation 5. Tem versão para PlayStation 4, mas esse aqui é totalmente de PlayStation 5. Não é nenhum remaster, não é melhorado, nem nada. É o jogo do PlayStation 5. Nem teve aquele logo da PlayStation, nem nada. Já abriu direto, né? Vamos lá, hein? Vamos contar de novo juntos, hein? Vamos lá, 3, 2, 1 e 1, 2, 3, 4, 4 segundos, mas geralmente é 3 também. Aqui, deixa eu ver qual modo que eu coloquei, aqui também tem a mesma questão do outro Homem-Aranha, né? Vamos lá, RT, Ray Trace com desempenho a 60 quadros por segundo. Aqui é 4K com 60 quadros por segundo, né? E tá em 4K. Vamos ver se tem alguma diferença do modo... Ray Tracing sem 4K, só com 60 quadros por segundo. Aqui fica mais bonito, obviamente, né, que tá em 4K. Vamos lá. Aqui ainda acho que não dá pra testar o tempo de longe, porque eu não consegui passar meu save pra cá, cara. Isso que eu achei estranho. Eu queria ter passado meu save do Play 4 pra cá. Depois eu vou testar como é que faz isso. Eu não sei se tem que apertar algum botão. Aliás, deixa eu ver aqui no menu do jogo. Vou sair aqui pro menu do jogo. Vamos entrar aqui no menu do jogo e ver se dá pra mexer nisso. Porque eu fiz isso com Marvel Spider-Man Remaster. Aqui era pra dar pra fazer também. Nossa, o gráfico é lindo demais esse jogo. Iniciar. Aqui não mostra. Era pra mostrar, né? Olha lá. Baixar aqui, galera. Ó. Nossa, panguei. Então vamos baixar. Em tempo real aqui vai pipocar troféus pra vocês, galera. Olha lá. Tem certeza que deseja baixar este jogo salvo? Sim. Agora sim, vai ficar melhor. Jogo salvo não encontrar. Ah, não encontrou, cara. Ah, que merda. Mas eu tenho jogo salvo do P4. Eu acho que eu não passei pra nuvem. Sério, eu tenho que passar pra nuvem. Tá, beleza.
Vamos continuar então. Tempo de hoje. 1, 2, 3, 4 segundos. Eu tenho que passar para a nuvem. Então eu vou lá no meu PlayStation 4 e tento passar para a nuvem depois. Vou começar para fazer isso pelo app. Cara, em 4K 60 FPS aqui, tá insano demais também. Olha só isso, galera. Esse jogo pra mim já é um pouco mais bonito que o Marvel Spider-Man de PlayStation 4. Agora vendo o outro jogo lá, que é o Remaster, eu achei mais bonito que esse. Não sei porquê, né? Opinião minha. Comenta aqui embaixo quem já testou isso aí. Outro jogo que eu venho me perguntando também se ficou legal aqui nesse console é o World of War, né? A versão de 2018. Esse aqui é um jogo que tá no HD externo. Eu não passei ele para SSD, depois eu vou passar para SSD. Como vocês podem ver ali do lado, tá 100%, que eu já platinei esse jogo também. Homem-Aranha eu platinei só o Spider-Man com Peter Parker, né? Eu platinei só esse e veio minha platina para cá. Então ficou 71 de progresso. Meio que dupliquei minha platina ali. Agora vamos testar aqui o God of War, vamos ver qual o tempo de load dele. Como tá no HD, galera, então o tempo de load dele praticamente vai ser similar ao do PlayStation 4. Não vai ser tão rápido, né? Esse jogo aqui já também não tinha um load tão demorado assim quanto era no PlayStation 4. E no PlayStation 4 também tinha uma qualidade gráfica insana. Vamos ver aqui. Aqui eu não sei se dá pra fazer essa conversão de, de save também, né? Aqui, se bem que eu passei um monte de save meu pra nuvem, né, quando eu tava com o Play 4. Eu ainda tô com o Play 4, tá, galera? O Play 4 só tá no outro cenário. E em breve vai ter outro cenário aqui pra vocês, tá, galera? Vou mudar de setup. Beleza? Vamos ver aqui se dá pra mexer nisso. Acho que não dá pra me mexer em dados salvos. Não, não dá. Mas vamos ver aqui o tempo de load, ó lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Praticamente 25 segundos para entrar no game. Nem se compara com Marvel Spider-Man. O jogo tá bonito pra o cacete aqui, galera. Sério, na boa. Não sei se dá pra vocês verem a qualidade. Deixa eu tentar aproximar um pouco mais aqui. Melhorar a qualidade aqui para vocês verem também. Vamos lá. Dá um foco aí na tela. O jogo tá bonito para o cacete, galera. Ó, aqui tem outros modos também de qualidade gráfica. Vamos mostrar aqui para vocês. Vídeo. Olha lá. Experiência de desempenho aprimorada. Sincroniza o jogo a 60 quadros por segundo. Resolução 4K com checkerboard. Aplica Super Sliding na resolução caso a tela não tenha 4K. Então, temos aqui experiência de desempenho original. Sincroniza o jogo a 30 quadros por segundo com resolução 4K, checkboard também. E temos aqui essa experiência que é a que eu acho que mais válida a deixar, né? Com 60 quadros por segundo. Então, o jogo está rodando aí em 4K por checkboard com 60 quadros por segundo. Isso aqui, o checkboard meio que simula o 4K, tá, galera? Para quem não sabe o que significa isso. Aqui temos um combate aqui para dar para a gente testar a questão dos 60 quadros por segundo agora, tá? Então vamos lá testar essa questão. Beleza? Vamos lá. Olha como o combate vai ficar mais insano aqui. E se vocês quiserem séries em lives de World of War aqui no canal, comentem aqui embaixo, tá, galera? Eu também tenho um canal de lives que eu estou abrindo aos poucos. Eu recomendo que vocês sigam lá também, tem links na descrição. Beleza? Tá insano, né, galera? Muito insano isso. Não dá vontade de parar de jogar, galera. É um dos jogos que eu mais gostei do PlayStation. Jogo insano, galera. Galera, então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo aqui. Hoje é testando o desempenho do PlayStation 5, questão de velocidade, testando o máximo de jogo que eu pude testar aqui com vocês durante esse vídeo, para o vídeo não ficar tão longo. Se faltou mais alguma coisa, vocês querem mais algum jogo que eu teste aqui para vocês no PlayStation 5, comenta aqui embaixo aqui quais jogos vocês querem que eu teste a velocidade, desempenho no console aqui, e se vale a pena comprar também o novo console da Sony
em 2022. Comenta aqui embaixo, galera. Galera, muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Tamo junto, até o próximo vídeo.